Aceita? Então você conseguiu. Eu não sou tão frágil, apesar do meu nome. Você viu aquele babaca também, né? Higgs. É o líder de um grupo separatista. Acho que ele estava controlando aquela EP. Ele deve ser de nível 7. Talvez mais. Parece que sabe muito sobre ele. A gente trabalhou junto. Nós tínhamos um contrato. Trampava com terroristas. Tudo por grana, né? Ele era diferente na época. Qual é a sua? Quer salvar o mundo ou quer foder com tudo que nem ele? Eu quero... Eu só queria que fosse diferente, tá? Nossa carona. Relaxa, ainda funciona. Vem, somos a última carga. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então veio outra explosão. Vamos chegar amanhã. Eu te disse, Sam. O passado não some. Olha, quero pedir uma coisa. Aquele escroto, o Higgs.
Sarah. Você lembra? Nós temos que ir, Sam. Eu não sabia até você falar que eu estava viva. A vida parece a morte quando estamos sozinhos. Você tá quente. Não quero ir pra casa. Não quero ir pra casa. Toma um filtro dos sonhos. Use ao dormir. Protege de pesadelos. Eu estou sempre com você. Esqueceu como ia pra casa? Vem. Vou até a metade. Aí você faz o resto sozinho. Melhorou? Eu te espero na praia. Me encontre. A gente costumava brincar muito aqui. Você me trouxe. Eu não conseguiria sozinho. Se tiver um corpo para voltar... Não dá pra ficar indo e vindo. Será que pode voltar pro leste por aqui? Só se você unir todos nós, Sam. Eu vou te esperar na praia. Me encontre. Não sei como você dorme. Vai um aí? Bem-vindo a Lake Knot City. O quê? Nada. Vem. A carga é de Port Knot City para Lake Knot. Agora é com você. O terminal fica para lá. Já eu vou resolver umas coisas. Tchauzinho.
Megan, a gente acompanhou o seu barco. Eu não queria, mas eu tenho que perguntar. Me diz, tá tudo certinho aí? Nada perigoso ou ilícito? Devem ter olhado quando você entrou, mas tenho que ver de novo. Tudo certo. Não achei nada em comum. Tudo aqui com a carga. Tem tempo que não recebemos isso. Desculpa o incômodo. Todo cuidado é pouco, né? A gente soube que você tem um Cupid, é verdade? Pode conectar a gente. Estamos na rede. Já era a hora. Sem poupar esforços, o Capitão Knot City vai receber tudo. Se trocar informações deixa a gente mais seguro, tô dentro. Garanto que não sou o único aqui que pensa assim. Acho que era melhor na primeira vez que a Bridge Zoom veio pra cá. Não lembro de ver terroristas e EPs atrapalhando nossa vida na época. É, se cuida. O mundo já não é mais o mesmo. E valeu. Finalmente passou do Marco Zero, Sam. Parabéns e obrigada. Agora só vai ficar mais difícil. Quando viemos pela primeira vez, era diferente. Tranquilo. As três cidades, Lake, Middle e South North, estavam de acordo com os planos de reconstrução. A Fragile Express foi contratada pelas três, transportava suprimentos e conectava as pessoas. Mas tudo isso mudou há um ano, quando os separatistas atacaram. Um derrubou o Middle North City. Detonaram armas nucleares de antigamente. Outro ataque destruiu metade de South North City. Aquilo foi terrível. A Bridges não tem recursos para conectar as cidades restantes sozinha. Precisamos garantir o apoio de todos. Até mesmo daqueles que não querem se envolver com a OCA, por mais impossível que pareça. A situação mudou drasticamente desde que a Bridge Zoom foi para o oeste. A destruição de Middle North em específico obrigou a gente a adotar uma nova estratégia. É como a Emily disse, não temos tempo nem recursos para construir outro nó daquela dimensão. É por isso que fazemos acordos com os Preppers e afins. Nossa única opção é usar os abrigos deles para reforçar o sinal da rede. Não é qualquer um que consegue viver aqui sozinho. Preferem mandar a gente a merda do que entrar na UCA. É, a gente sabe. Ninguém espera que eles aceitem logo de cara. Embora não gostem de lidar com a maioria das pessoas, eles se deram bem com a Fragile Express. Não diga. Quer que a gente use as credenciais dela pra isso? Boa. Ela também concordou. E o que é que ela ganha com isso? Na verdade, nada. Talvez uma chance de se vingar do Higgs. Eu entendo que ela queira isso. Ele tirou tudo e mais um pouco dela. O tempo cura feridas, mas não as dela. O trabalho não vai ser fácil nem simples, mas tem que ser feito. Descanse um pouco. A gente se fala depois. Pra mim,
Eu chamo de Kipo. Sabe, isso quer dizer nó. Você também pode usar pra contar. E eu dou um nó pra cada amigo. Tá. E se eu fizer um nó toda vez que te ver? Deve ser muito importante pra ter trazido até aqui. Bem especial. É especial. Fiz pra você. Vou cuidar dele. Vai um lanchinho aí? Por que tá aqui? Pergunta pro seu chefe. Não. Tipo, por que tá aqui? Uma entrega para um portador. Vai precisar disso agora. Isso te identifica como um sócio da Fragile Express. É feito do meu sangue e cristais quirais. É como um laço entre nós. Os preppers da região vão te deixar em paz se você tiver isso. Só tinha gente fazendo entregas por aqui, Sam. Era nosso território. Até o Higgs fuder com tudo. Eu, a Express, nossa reputação, tudo. E agora você quer se vingar? Sozinha? Eu não tô sozinha. A caverna. Port Not City. Do lado da cama. Tão distantes, mas sempre tão perto. Aquela área de EPs onde eu devia ter sido pega numa obliteração. Mas aqui tô eu. Olha eu aqui. Consegue usar a praia? Eu tenho uma praia. Você tem uma e eu também. Uso ela pra saltar pelo espaço. Não posso conjurar EPs como Higgs, mas posso ir atrás dele. Rastrear até a praia. O problema é que todos têm um jeito de entrar. Só consigo passar pela praia que me é familiar. Já deve ter ouvido falar no termo multiverso. Você tá bem? Saltar é bem desgastante. Isso suga o meu sangue. Você vai pra Edge Not City, né? Tá cheio de terroristas lá. Quer mesmo fazer isso? Vai acabar tendo que lidar com Higgs cedo ou tarde. Olha, eu só faço entregas. Matar monstros e terroristas não é comigo. E se eu te ajudar, Sam? Eu poderia usar meu poder pra isso. Não precisamos querer a mesma coisa pra estar do mesmo lado. Posso te enviar. Da minha praia, Sam. Pra qualquer lugar com Kyralium bastante. Qualquer lugar conectado à rede Kiral. O que esperava ganhar em troca? Eu espero que pense a respeito. Toma. Um pequeno incentivo. Me chama se precisar. Isso aqui vai nos conectar. Te vejo por aí. Sam, acesse o terminal de entrega de Lake Not City. As armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Revisando, Sam. O seu objetivo atual é estender a rede quiral de Lake Not City até South Not City. Para isso, precisa usar os abrigos dos Preppers como estações de acesso.
Olha só, não vai ser fácil. A Fragile tentou convencer alguns deles, mas sabe como são os Preppers. Uma boa parte deles não vai querer se meter com a UCA. Então temos que provar que é melhor ficar ao nosso lado. Descubra o que eles precisam e o que nós podemos oferecer, então entregue. Faça isso e talvez eles venham para o nosso lado. É isso aí, Sam. Ao trabalho. A lista de pedidos está no terminal. Esse território é de mulas. Seja rápido e discreto. Se te virem, te pegarem. Pensar que os pais deles eram portadores também que arriscavam a vida para manter o país unido. E agora os filhos continuam o trabalho sem nem entender o que já significou. Para eles, a entrega é um ritual, um vício insaciável. E para a próxima dose, eles vão atrás de você. Entregando, cara. Valeu. Sam Bridges, correto? Ouvi falar de você. O homem que está percorrendo o país inteiro tentando reconectar as pessoas. Agradeço por me trazer isso. Valeu mesmo. Tem sido difícil sem a Fragile Express para fazer as entregas. Deixa eu dar uma olhada na carga. Nossa. Você realmente tomou muito cuidado. Eu aviso a Bridges como foi o teste de V&V. Valeu de novo. Preciso que compreenda uma coisa. É sobre a Fragile. Há boatos que ela ajudou terroristas, que não se importava com quem saísse ferido. Isso só pode ser papo furado. Ela e o pessoal dela se arriscam para entregar o que precisamos. Ela é uma verdadeira heroína. Olha, eu nasci nesse abrigo. O único mundo que eu conheço está dentro dessas paredes. É sério. Então, quando as pessoas falam sobre a América, eu nem consigo imaginar. Mas se esse Cupid me conecta aos outros, imaginar não vai ser preciso. É, então eu quero fazer parte da UCA. Eu quero ver o que eu perdi. Com isso, minha impressora 3D autônoma pode fazer impressões quirais. Se funcionar, a unidade Evo-Devo deve possibilitar que eu replique todos os objetos arquivados. É isso. Podemos reconstruir a América uma parte de cada vez. Por enquanto, eu posso usar a rede para ver o que está acontecendo nas cidades, rastrear mulas e atividades terroristas. E daí, é como se você trouxesse o mundo inteiro nesse pacote. Valeu, Sam. Vamos fazer negócio de novo. Ah, é? Tem uma coisa que gostaria que você testasse. Uma unidade auxiliar que eu mesmo desenvolvi. Funciona perfeitamente nas simulações, mas preciso que alguém teste no mundo real. E se facilitar um pouco o seu trabalho, melhor ainda. Valeu mesmo, cara. Volte sempre. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Pedido atribuído.
sair. Carga verificada. Obrigado. Entregando carga. Estava esperando você. Você é minha salvação. Eu só cheguei até aqui graças aos portadores. E vocês não pedem nada em troca. Sou muito grato. Muito obrigado. Vamos ver como está o pacote. Uau, que ótimo. Excelente trabalho. Obrigado. Ah, então você veio em nome da Fragile Express. Me diga que não estão mais metidos com terroristas. Quando a Fragile, filha do fundador, começou a se associar a outros transportadores, as coisas ficaram tenebrosas. Acredite. Há boatos de que ela causou a explosão em Middle Knot City. E olha, parte de mim acredita nisso. Claro, ela poderia ser apenas mais uma das vítimas deles. Está conectando a rede Kiral? Não me importo em fazer um acordo com a Bridges, mas não vou fazer parte da UCA. Vá em frente se não houver problema nisso. A Fragile deve ter falado. Mas preppers que não vão entrar na UCA podem fazer um contrato com a Bridges para entrar na rede. Podem usar serviços de entrega e outras infraestruturas básicas da rede Kiral, como os outros membros. É isso. Você pode usar impressoras quirais deles para reabastecer suprimentos. Só que eles não são obrigados a trocar dados com a gente. Então não espere receber informações ou ajuda para novas tecnologias. Num mundo ideal, todos fariam parte da UCA. Mas sem isso, todos devem pelo menos fazer parte da rede. Eles podem mudar de ideia depois. O Cupid interage diferente com o terminal. Depende do contrato. Então confirme conectando o Cupid. A empresa dela ficou muito grande. Em épocas assim, todos devemos ficar próximos e unidos, os transportadores também. Senão, vamos cometer os mesmos erros. Repúblicas, federações, coligações, estados. Conectar todos os tipos de pessoas é só procurar problema. Desculpe, é que faz tempo que eu não falo com ninguém. Boa viagem. Até mais, então. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Agradecemos sua contribuição. Ótimo, Sam. Duas estações dos preppers na rede Kiral. Só falta uma. Escaneando agora. Escaneando. Entregando o cara. Você não é da Fragile Express, é? Ah, entendi. A Bridge está usando as IDs deles para completar a entrega. É, bom trabalho, cara. Eu fico com isso. O pacote parece... novinho. Uau. Faz tempo que não vejo uma carga num estado tão bom. Valeu mesmo. Sim. Sei que não deve ter sido fácil.
Qual é o seu objetivo? Todos sabem que a destruição de Middle North City foi culpa da Fragile. Só um imbecil confiaria na terrorista para entregar tranqueiras. Mas aqui está você, no lugar dela. Mantendo a empresa viva para ela, não é? Fala sério. Não dá para confiar em ninguém hoje em dia. Não tente me convencer a entrar na sua redezinha. Sabe de onde têm saído tantos ataques terroristas? Porque vocês irritaram eles com esse papo de unir o país de novo, sacaram? Me unir à UCA seria o mesmo que pintar um alvo no meu abrigo. Continue trazendo as minhas entregas e vai ficar tudo bem. Não quero nenhum problema. Mas eu vou te dizer, eu gosto das suas granadas hemáticas. Vou dizer que é um trabalho de qualidade e não é o tipo de equipamento que a UCA devia esconder. Afinal, tem vários portadores freelancer operando por aqui. Seria bom poder fazer um monte delas para equipar esse pessoal. Você é gente boa. Dá pra ver. E você trouxe o meu pedido certinho. Mas isso não basta para eu aceitar o que você quer. A Rede Kirao é um grande passo. Mas se você me provar que Bridges é uma organização confiável... Que tal assim? Me faz outra entrega. Vou colocar os detalhes no terminal ali. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. A caixa de ferramentas deve estar no meu abrigo. Ela foi marcada, então não deve ser difícil achar o lugar. Eu destranco daqui quando chegar lá. E leve algumas dessas granadas hemáticas que você trouxe. Não tem coisa melhor pra quando as EPs encurralam você, né? Espero que não chegue a isso. Pedido atribuído. Companhia.
Entregando carga. O quê? Você tá me tirando? Foi mesmo até aquele lugar horrível? Ah, isso é muito importante pra mim. Muitas lembranças nessas velhas ferramentas. As coisas que uma impressora Quiral não pode substituir. Achei que fosse uma missão impossível. Ah, isso. Agora sim. Você vai ver as armas que eu vou fazer com isso. Sam Bridges, você é o cara. Valeu. Pra ser justo, a Fragile e a equipe dela nunca me fizeram mal. Acho que até devo a eles. Mas se eles estão com Higgs agora, devem ser tão ruins quanto ele. Me parece que todos esses terroristas malditos estão se unindo como uma grande família feliz. Acho que é hora de fazermos o mesmo. Talvez haja esperança. Se tiver mais gente como você na UCA, a união faz a força, hein? E uma nova América para todos. Me conecte à rede Quiral. Vocês cuidam de mim, é justo eu fazer o mesmo. Me mantenha conectado e vou fornecer as minhas melhores ferramentas. Juntos a gente vai viver mais um pouco. Ah, a propósito. Olha a belezinha que eu fiz. É uma boleadeira. Vai segurar qualquer um por um tempo. Não é letal, é claro. Mas deve deixar umas marcas. Só que foram eles que pediram. Se acha que pode ser útil, pegue. Fazer a minha. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Isso aí, garoto. Trouxe 3 estações de acesso ativa. Os preppers se conectaram e a rede Quiral tá melhor que nunca. Queremos um centro de distribuição regional como estação de acesso. Mas isso é pra depois. Tem uma prioridade. Um problema a resolver. Recupere um dos servidores do sistema de Lake Knot City. Mandaram pro conserto e os mulas atacaram na volta. O servidor tem dados de validação para um novo sistema de entrega. Ele vai usar a rede Quiral para automatizar entregas. Para nós, é essencial. Para os mulas, podia ser uma torradeira. Uma torradeira que vão destruir para pegar cristais quirais e metais raros dentro. Se não acelerar, a gente perde os dados. Vai logo para a zona de entrega dos mulas, pegue o servidor e leva para Lake Knot City. Eu mesmo dei entrada no pedido. Cheque detalhes nas algemas. Opa, bora lá. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficaram bloqueadas até a saída. Carga verificada. Entregando carga. Não se preocupe. Eu não morri ainda. Eu teria morrido há muito tempo se não fosse por pessoas como você. Então quero que saiba o quanto sou grato. Mesmo que eu não diga sempre. Eu sei que disse que o governo quer controlar as pessoas. E talvez queira mesmo. Mas convenhamos,
Eu estaria morto se você não tivesse me ajudado. Se você não tivesse feito de tudo para conseguir o meu remédio, meu jovem. Veja como vocês estão se matando para salvar o país. Bom, acho que é a minha hora de ser útil. Se eu compartilhar os meus dados, se eu compartilhar o meu conhecimento e as minhas lembranças, você vai usar para ajudar outras pessoas como eu. Seria uma pena desperdiçar tudo e além do mais. Não vamos sobreviver sozinhos. Acho que no fundo eu sabia depois de uma vida inteira tentando. Mas precisei conhecer você para admitir. Pode me conectar. Eu estou pronto para fazer parte de tudo. Trouxe o servidor. Deixa eu dar uma olhada. Legal. O entregador se supera novamente. O servidor está em perfeitas condições. Estou aliviado que os registros estão a salvo. Muito obrigado. Valeu, Sam. Esses dados vão agilizar o projeto do novo sistema de entrega automática. Vou avisar que já podem testar os robôs, tá legal? Tem que levá-lo ao centro de distribuição ao sul de Lake Knot City. Verifique o terminal de entrega pra ter mais trabalho. Os preppers falaram umas coisas da Fragile. Dá pra confiar nela mesmo? O negócio com o Higgs? Eu contei que ela odeia esse cara. O inimigo dela também é meu inimigo. Não precisa acreditar. Pergunta pra ela e julgue por si mesmo. Mas seja como for, precisamos da ajuda dela. Sam, é a Fragile. Fiquei sabendo que botou 3 preppers na rede. E entregou tudo o que eles precisavam. Bom trabalho. Aproveitando o papo, qual é a treta entre você e o Higgs? Curioso, hein? Te conto tudo. Pessoalmente. Me encontra na distribuição ao sul de Lake Knot. Você já ia pra lá mesmo, né? Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Dizer. Ah,
a famigerada rede Quiral. Eu topo fazer um teste. Mas só a rede. A UCA é outra história. Você consegue me conectar, então? Tá, pode conectar. Interessante. Vou considerar fazer parte da UCA depois. Tenho uma coisa pra você. Um símbolo da minha gratidão. Pegue. Eu insisto. Até mais, Sam Bridges. Obrigado. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Também ajudaria com o teste dos robôs. Mas antes disso, vamos conferir a situação. Tá tudo certo. Não vou reclamar de nada. Esses robôs não são feitos para operar fora da área de serviço da rede. Vamos conectar a distribuição de uma vez. Espero que já chama. Valeu, Sam. Os robôs podem entrar na última fase de teste. É um projeto meu, sabia? Tomara que alivie um pouco o fardo. Ao contrário de humanos, se abater um, não tem obliteração. Antes do Death Stranding, cientistas se preocupavam com a singularidade, a chance de criarem uma inteligência artificial superior, mas nunca criaram. Máquinas não causam obliterações. Não podem morrer. Não tem praias. Não importa o quanto avancem, as máquinas nunca vão entender a morte. E por isso, nunca vão nos superar. Vá ao terminal de entrega. Eu explico como usar os robôs. E relaxa, fico de olho em tudo aqui. Mm-hmm.
Vamos esperar o robô de entrega chegar ao destino. Por enquanto, só tem um. Mas se o teste der certo, vamos produzir em massa. Aí você mesmo pode enviar. Ah, acho que me enganei. A gente fez outro robô de entrega para testar em campo. Você decide como usar. Desculpa, o bebê tá agitado. Obrigada, Sam. Até mais tarde. Ótimo, Sam. Os robôs de entrega autônoma ajudam todos. Do povo das cidades e estações até onde Judas perdeu as botas. Você deve estar exausto. Que tal descansar um pouquinho? Aposto que o seu bebê precisa também. Vá ao quarto privado. Pode ir. O seu trabalho é muito especial, Sam. Desculpa, eu não queria te assustar. Você estava dormindo quando eu cheguei. Valeu pelo banho. Tá. Olha, tenho que perguntar. Eu ouvi umas coisas sobre você. Ela anda com terroristas? Não confie nela? Essa aí é só outra imbecil que o Higgs ferrou? Essa mulher é uma baita heroína? Me diz, Sam. O que a América significa pra você? Sabe, de acordo com meu pai, a gente era especial. O elo que mantinha todos unidos. Mais que uma nação. Um símbolo de esperança e liberdade. Tudo isso voltaria se continuássemos as entregas e conectássemos as pessoas. Ele sabia. Fiquei arrasada quando ele morreu. Aí o Higgs entrou em cena. Juntos poderemos fazer entregas de ponta a ponta. Na época ele tinha um monopólio ao oeste. A parceria seria vantajosa para nós dois. Tudo correu muito bem no início. Então, há um ano, quando os fanáticos começaram a fazer confusão, os canalhas invadiram nosso sistema. De algum jeito, conseguiram nossos passes de segurança e usaram para se infiltrar nas cidades. Então, de repente, passamos a entregar armas e bombas em vez de remédios. E eu nem sabia. Não passávamos de peças na máquina terrorista. O Higgs planejou tudo. E pra piorar, ele conseguiu uma ogiva nuclear. Que no fim eu acabei levando direto pra Middle Knot City. Quer dizer que... É. Fui eu. Foi isso.
Seria bem diferente se eu não fosse tão idiota. Eu fiz de tudo para que Salt Knot City não fosse destruída também. Eu tentei tirar a bomba da cidade. Mas o Rig estava um passo à frente. Ele quis me atingir com tudo que tinha. Há feridas que não cicatrizam. O tempo que me restava, a chuva levou. E então é isso. É tudo verdade. Menos as mentiras. Olha, eu não tô nem aí pra Bridges e esse plano de reunir a América. Mas eu não vou deixar que o Higgs e esse bando de terroristas insultem o legado do meu pai. Foi por isso que eu vim até você. E então, você confia em mim? Pode contar comigo, Sam. Você só precisa me chamar. Sam, os novos locais que você conectou à rede ajudaram a recuperar mais arquivos. Infelizmente, ainda não consegui descobrir nada sobre as origens dos bebês. E não tenho acesso algum ao histórico de serviço do BB-28. Se ao menos eu conseguisse acessar, talvez pudesse explicar de onde estão vindo esses seus episódios estranhos. Bom, eu vou persistir. Faça o mesmo. Sam, vá ao terminal e cheque os pedidos. O Higgs armou pra Fragile. Xeretando de novo? Tá marcado nas algemas. E com a ajuda da Rede Quiral, conseguimos restaurar os arquivos regionais de Middle Knot City. O registro confirma a história dela. Eu não preciso que você me diga o que é verdade. Dá pra ouvir na voz dela. O filho da puta ferrou ela mesmo. Sem ressalvas em trabalhar com ela. Espero. Boas notícias, Sam. O robô que enviou chegou ao destino. O teste foi um sucesso. Já tem outro pronto pra você usar. Pega lá e valeu. Fragile Express verificada. Armas detectadas. Entregando carga. Olá. Olá. Ah, uma entrega. Você com certeza gosta de impressionar. Se existisse uma lista de honra dos portadores, o seu nome com certeza estaria no topo.
Você despertou um pouco o meu interesse no mundo exterior. Entretanto, como ainda tenho ressalvas quanto à UCA, prefiro firmar um acordo por enquanto. Não é um problema, certo? Feito, então? Excelente. Vou tratar de testar a conexão em breve. Tinha razão em ligar para você. Cuide-se. Entro em contato. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Escaneando agora. Escaneando o ID da Bridges. Verificando o ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Entregando carga. Oi? Sam Bridges, não é? Eu tava te esperando. O medidor que você trouxe vai salvar vidas. Me deixa fazer uma rápida inspeção. Oh, maravilha. Está em perfeitas condições. Valeu. Quando nos conectar à rede, vamos poder dividir as medições com todos. Quer fazer as honras? Mas essa estação é de antes do Death Stranding. A Bridge Zoom veio aqui e montou. É uma pena que a gente perdeu contato com satélites há algum tempo. Interferência de nuvens quirais. Difícil medir o nível de quirálio e prever chuvas temporais. Mas graças a você, essa estação vai funcionar como planejado. Facilitou pra gente. E facilitamos pra você. Não vai se decepcionar, prometo. Se cuida. O medidor vê flutuações na densidade quiral com mais precisão. A gente vai fazer previsões mais certeiras da chuva temporal e de várias outras coisas. Tem grande impacto no nível de quirálio, e medir é uma das principais funções do Cupid. Quanto mais sabemos, mais exata é a previsão de onde e quando a chuva vai cair. Sem a rede quiral, ficaríamos na dúvida. Ah, graças à sua última façanha, dá pra ver a previsão do tempo nas algemas de elo. Abre o mapa, você vai ver. Vai ser útil pra planejar rotas. Do laboratório, eu vou ficar de olho na densidade quiral. Não fica longe de South Knot City. Continue processando os pedidos e logo vai pôr a região na rede. Boa sorte. Boa, Sam. Mais um lugar na rede. Continue assim e vai acabar rapidinho. As previsões da estação meteorológica devem estar visíveis para todos da rede quiral. Para você também. Pode acessá-las pelas algemas de Elo. Pode ser útil para planejar suas rotas. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Chegou. Vamos construir esse abrigo. Tá pronto, Sam? Primeiro, equipe o CQP e selecione abrigo.
essa? Vai ser bom quando acabar. Sam, é melhor você levar os materiais para o abrigo o mais rápido possível. Usar como parada a caminho da estação, mas a quem eles vão ajudar e que vão ajudar outras pessoas. Todos estão conectados a alguém, Sam. Mas você tem a honra de ser o primeiro a descansar aí. Proteger ela. Logo você. Obrigada. A Bridges sempre foi muito boa conosco. A Amelie foi uma grande amiga no início. Ela reconheceu nosso trabalho e fez de tudo para nossa fazenda funcionar. Esperamos muito tempo para entrar na rede Quiral. Vamos dar uma olhada no trigo que você trouxe, então. Quem diria? Você trouxe tudo isso. Como é que você conseguiu? Ah, bendito seja. A propósito, por acaso você não conhece a Fragile? Se vir, mande uma mensagem por nós. Diga a ela, obrigado por nos salvar. Sem a ajuda dela, South Note e a nossa fazenda teriam sido varridas da face da Terra. Ela é uma heroína. Pode falar que eu disse isso. Assim, a rede.
Acha que pode nos conectar? Você com certeza gosta de impressionar. Se existisse uma lista de honra dos portadores, o seu nome com certeza estaria no topo. Você despertou um pouco o meu interesse no mundo exterior. Muito bem, Sam. Quero fazer parte da UCA. Como você. Uma raça especial. Você deve ter muitas histórias para contar. Talvez possa ouvi-las da próxima vez. Tinha razão em ligar para você. Cuide-se. Entra em contato. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Estado. Excelente. Admito que você é de confiança. Tá,
aceito seu convite para me juntar à UCA. Só precisa desse seu dispositivo para oficializar, né? Antigos nos arquivos que eu posso assistir a qualquer hora. Excelente. Obrigado, Sam. Devo ligar para você de novo no futuro. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Escaneando agora. Escaneando ID da Bridges. ID da Fragile Express verificada. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Terroristas doentes e dos amiguinhos deles na porra da Fragile Express, sem falar nos merdas da Bridges que foram lá só pra provocar. Enfim, vamos ver os produtos. Chegou rápido, como devia. É o seu trabalho, né? Pra mim, mano, portadores e terroristas estão no mesmo nível e ninguém vai mudar a minha opinião. Então pega o seu Cupid e dá o fora. Bom, então tá. Acho que pra conquistar ele, temos que descobrir o que aconteceu com aquela mulher no holograma. Ele deve achar que ela morreu no ataque. Mas vimos os registros de South Knot City e nenhum atestado de óbito bate com a descrição. Por isso eu pedi pra Fragile investigar. Oi, Sam. Procurei alguma coisa da mulher misteriosa no meu banco de clientes antigo. E você nem imagina, achei uma bem parecida. Rosto e voz. Ela tá viva. O sucateiro sofreu à toa. Mas duvido que vai acreditar. Peraí, ele fez outro pedido. Acho que só quer encher o saco. É melhor ver o que ele quer no terminal de entrega. Bom trabalho.
escaneando carga. Conseguiu mesmo tirar os produtos de lá? Corajoso, hein? E que baita carga! Isso é bem melhor que aqueles capangas da Fragile Express. Deixa eu adivinhar. O grande entregador, né não? Imaginei. É, aquelas ruínas onde você foi não seriam ruínas se a Fragile não tivesse ferrado a gente. A Bridges também. Aquele papinho de reconstruir o país... Só tá ferrando tudo. Minha namorada ainda ia estar viva se não fosse por vocês. Ela tava lá. Quando os terroristas tentaram destruir South Knot. Ela já tava morta. Culpa de vocês. Não, ela tá num abrigo a sudeste das ruínas. Posso falar? Já que ele não quer sair, tanto faz com quem ele vai gritar. E acho que ele prefere descontar em mim. Segundo a Fragile, minha namorada tá viva, Bridges. E o quê? Vou acreditar nela? Depois do que ela fez? Nem a pau. Você vai ter que provar. E só tem um jeito. Quero que leve uma coisa pra essa mulher que encontraram. Se ela disser que é dela, traz ela de volta pra mim. Leva isso também. É um esqueleto que melhora a estabilidade e a mobilidade. Se liga, eu juntei umas peças que eu tenho de sobra. Só pra deixar claro, eu só tô te dando isso pra garantir que você vai fazer essa entrega sem falta, entendeu? Se minha mina ainda estiver viva, ela vai querer voltar pra cá quando vir isso, tá ligado? Uma mão? Lava a outra, meu bom. Bom trabalho. Certo. O pedido foi enviado. Olhe o terminal de entrega.
alguém feliz. Entregando carga. Você é da Fragile Express? Não, você é um portador da Bridges, não é? Ah, eu não tô esperando um pacote. Não é nada perigoso, não é? Fala pra mim. Ai, meu Deus! Jamais pensei que veria isso de novo. Eu quero ver mais de perto. Oh! Incrível! Nem sequer um arranhão. Eu não sei como agradecer. Então, agora eu tô na primeira e única rede Giral? Ah, que maravilha! É bom fazer parte da UCA. Aqui de novo, né? Me leva com você. Por favor. Eu tenho que ver ele de novo. Eu fiz isso pra ele, sabia? No ataque terrorista, eu e minha mãe saímos vivas por muito pouco. Eu tentei mesmo achar ele depois. É sério. Mas eu só não sabia onde procurar. Mas não foi por isso que eu parei. Minha mãe nunca gostou dele. Ela sempre deixou muito claro. Mas eu não pensei que ela chegaria a mentir desse jeito. Quando ela falou que ele morreu, eu acreditei. Até eu ouvi aquela mensagem. É ele. É ele mesmo. Eu nunca devia ter desistido. No fundo, eu tinha certeza que ele estava em algum lugar. Mas eu não podia deixar minha mãe sozinha. Aí eu tentei me conformar com isso. E não deu. Nem mesmo se eu quisesse, fiquei presa ao passado. Incapaz de continuar. Me leva até ele. Eu imploro. Eu tô pronta. Posso ir agora mesmo. É só você aceitar. Thank you.
leva a ampulheta. Não quero que quebre. Não é longe daqui, eu acho. Procura o alcatrão, onde borbulha e se espalha. Você reconhece assim. Pode te engolir se você deixar. Não tem fim. Segundo, as pessoas que usam esses lugares para descartar resíduos contaminados por Kirallium. Corpos também. Se não dá tempo de queimar, pode usar o alcatrão. Querida. Valeu, Bridges. Eu não acredito que você tá viva. É o que eu diga, seu bobo. Achei que tivesse morrido. Minha mãe disse que você morreu. Eu guardei comigo. Sempre. Mas depois do ataque, parou de funcionar. Pensei em consertar para a areia fluir de novo. Mas aí aparecer te superei. Sabe, te esquecer. Bom, agora podemos superar tudo. Juntos, você e eu. Se aceitar. É lógico. O cara que eu conheci... não vendia lixo. Consertava coisas. Voltavam a ser novas. Ele pegava as peças e aproveitava ao máximo delas. Eu também sou boa nisso. Mas dessa peça aqui, não precisa. O único tempo que importa é o tempo que eu passo com você. Então nós vamos contar os momentos, nós mesmos, juntos. Tô pedindo pra casar comigo, seu bobo. Eu vou. Eu quero. Sim. Tem outra coisa.
Quê? Não odeie a minha mãe. Por favor. Fala que a gente quer isso. Ajuda ela a entender e aceitar isso. Ela precisa da gente. E eu preciso dela. Boa. Eu sou bom em remendar as coisas. Foi mal mesmo eu ter sido um cuzão. Eu fui escroto com você, Fragile. Vou tentar começar de novo com a minha gata. Sei que eu não vou fazer nem metade do que vocês fazem todo dia. Mas tô pronto pra ajudar. Se precisar de algum conserto, eu sou o cara. A UCA pode contar comigo. Eu vou ter que acostumar, mas passou da hora. A gente vai entrar na rede da UCA. Não vou decepcionar. Juro. Nós nunca vamos te esquecer. Obrigada. Aquela região tá na rede Kiral agora. Vá para a próxima área. Para conectar a South Knot City, faça uma entrega de Lake Knot City. Hã? Eu não entendi. É só pôr eles na rede para imprimirem o que quiserem. Porque não se pode imprimir tudo. Você sabe disso, né? Alimentos, remédios, compostos orgânicos. Esse seu sangue que é tão eficaz contra EPs. Não dá pra enviar nada disso pela rede, apenas a moda antiga. As pessoas de South Knot estão em dificuldade desde o último ataque. Pra sobreviverem, precisam de todos os suprimentos que Lake Knot puder doar. Volta lá e atende o pedido. Aliás, às vezes você volta de mãos vazias, né, Sam? Desperdício de viagem. Aproveite ao máximo. Você sempre tem que ter um pedido. Olha só, acabou de chegar um do sucateiro. Um pedido conjunto dele e da artista Kiral. Seria bom pra todos, se você aceitasse. Tem detalhes no terminal. Cuidado, Sam. Tem níveis quirais anormais ao norte de South Knot. Os números indicam chuva temporal forte. Parece uma tempestade, mas é diferente de tudo que eu já vi. Pra ser sincera, não consigo ver de verdade. A tempestade deve estar por aqui, mas com o bebê, não posso investigar. Não parece ter causado prejuízo, mas dá uma olhada pra mim. Sam, só não chega perto, tá legal? Tem alguém feliz. Então... Isso aqui que você trouxe. Motor e uma bolsa. Não são como nossos suprimentos. Novos modelos, como você ouviu falar. E pensar que um sucateiro fez isso. Ele era profissional, mas... Mesmo assim, é impressionante, te juro. Vou avisar o QG e tentar agilizar as avaliações. É isso. Oi,
Tô com a análise dos protótipos que você entregou pro centro de distribuição. Acho que gostaram dos dois. O motor, por exemplo, é incrível. Nem acreditaram que foi feito de sucata. Coloca na caminhonete adaptada e fica pronto para ir. Contrataram o sucateiro e colocaram na lista de suprimentos para serem fabricados. Eles também gostaram muito da bolsa. O contrato tá feito e a bolsa tá no seu quarto privado. Para personalizar a bolsa, tem que passar mesmo pelo quarto. Enfim, espero que reconheça o que eles fizeram por você e teste as novidades. Consegui uma coisa especial. Batar Montrachet Grand Cru. Eu te deixo provar daqui a uns anos. Um brinde. A Lisa. E a você. Nada mal. South Knot City tem sofrido muitos ataques terroristas. E a entrega de suprimentos é bem irregular. Ninguém morreu de fome, ainda, mas estão ficando aflitos na cidade. Leve o máximo que puder de tudo. Comida, ocitocina, o básico. Leve sementes, pasta de proteína de inseto e minhoca, substâncias orgânicas e armas anti-EP com seu sangue. Não dá pra mandar nada disso por impressão viral. Uma entrega com certeza vai lembrar que estão ligados ao país. Terão esperança. E se conectá-los à rede Quiral, é ainda melhor. Mesmo assim, eu tô preocupado. A Fragile nos contatou agora há pouco. Ela disse que tá com problemas pra saltar por causa de uma instabilidade na praia. Até que tudo volte ao normal, ela não poderá ajudar. Se quiser saber mais sobre isso, a Fragile está na distribuição ao sul de Lake Knot. Marquei o local no seu mapa. Dá uma olhada lá. Aliás, a densidade quiral parece estar aumentando bastante. Estamos analisando o impacto que isso pode causar no funcionamento do Cupid. Mas não tem que se preocupar com isso. Só continua fazendo o que sabe fazer, tá legal?
As armas que você recuperou estão sendo chamadas pelos técnicos de armas adesivas. Enfim, nada disso é culpa sua. A gente devia ter ficado de olho neles desde o início. Vejamos a carga. Ótimo. A maioria está aqui. Graças a você, o prejuízo vai ser mínimo. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Não foi possível processar pedido. Aguarde até que o problema seja corrigido. Ah, oi, você é o Sam Bridges, né? Desculpa aí, o sistema deve ter entrado em pane. Um dos pacotes não foi processado direito e acabou ficando fora do pedido. Aqui diz que a cliente é a própria Fragile. Alguém colocou duas etiquetas e o sistema não conseguiu identificar se era para Fragile Express ou Bridges. Enfim, desculpa aí a confusão e... cuidado. O conteúdo é... frágil. Tá bom. Sam Bridges, né? Aqui diz que a cliente é a Fragile. Cuidado. Ela parece bem... frágil. O pacote que eu peguei pra você lá de Lake Knot. Peraí, eu não encomendei nenhum pacote. Ele disse que a cliente era Fragile. O sistema caiu e o entregador da Bridges teve que entregar pessoalmente. Quem? Olha, a questão é que era o Higgs. Vamos, preciso ver isso agora. De novo. A contagem já começou. Não tem jeito.
Só resta uma opção. Sam, precisa se livrar disso. Leva até a cratera perto de Salt Knot. É um poço. É quase sem fundo. Se colocar lá, talvez tenhamos uma chance. Localização do lago de cratera no mapa. Leva a ogiva o quanto antes para descartar. A paz de escapou. Veículo pronto. Tem uma caixa persistindo. Continue persistindo. Sam, tá no lago, né? Dá um jeito naquela arma nuclear. Nossa, essa foi por pouco. Salvou a cidade e todo mundo nela. Muito mais do que eu já fiz, Sam. Talvez não tivesse como salvar Middle Knot. Mas Salt Knot ainda existe. Graças a mim e a você. O que houve com você? Olha, quando eu percebi qual era o plano do Higgs, a ogiva já estava nos portões. Eu segui a caminhonete de entrega e dei um jeito de levar a bomba para um lugar seguro. Mas o Higgs suspeitava de mim desde o início. Ele me pegou no flagra, fora dos portões, carregando a ogiva nos braços como se carrega uma criança. Aí, como punição, ele tirou a minha roupa e fez começar a chover. Fragile, tenho uma proposta pra você. Quer viver o resto da vida como uma mercadoria danificada? Ou prefere ser danificada pela mercadoria? Para de enrolar. Beleza. Se você quiser só se salvar, é só dar um pulinho. Mas, se você estiver pensando em continuar com esse seu ato altruísta, vai ter que levar a minha ogiva até o poço sem fundo e jogar ela lá. Ah, beleza. Você vai ser a heroína da cidade. Mas pra isso vai ter que andar peladinha pela chuva temporal.
trocar muito do seu tempo por quase nada da cidade? Ah, sei lá, pra mim parece uma troca justa. Um segredinho. Eu não gosto muito do meu rosto. É por isso que eu escondo. Já você... Ai, você ama esse seu rostinho, não é? Aposto que era o orgulho do papai. Não. Não se preocupe. Eu não vou estragar ele. Eu quero que o seu rosto seja sempre lembrado. Bonito. Por que fez isso? Por que me traiu? É porque eu achei alguém que me completa. Alguém que não precisa que eu use uma máscara. Palavras de um sábio. Mesmo se você salvar South Knot, sempre será a doida que explodiu Middle Knot. Todos lembrarão desse seu rostinho lindo como de uma terrorista. Vai ser caçada por isso, vai por mim, o papai sabe. Eles podem colar uma etiqueta em você, mas ainda vai quebrar no transporte. E aí? Como é que vai ser? Eu aceito o dano. E a mercadoria. Não quebro tão fácil assim. Beleza. Boa sorte. Eu aceito o dano e a mercadoria. Não quebro tão fácil assim. Eu aceito o dano e a mercadoria. Não quebro tão fácil assim. Meu nome é Fragile, mas eu não sou tão frágil assim. Você é uma heroína. Fez a coisa certa. Isso aqui é seu. Eu não sou heroína, Sam. A decisão que eu tomei... me arrependi profundamente. Era só dar um salto e eu teria me salvado, Sam. Mas em vez disso, salvou a cidade. Mais do que isso, resgatou a esperança. Bom, agora só falta uma pessoa pra eu salvar. Vou fazer o Rig se arrepender de ter me enfrentado. Matando ele?
Não dá. Ele tá muito mais poderoso agora do que antes. Mas você conseguiria enfrentar ele. Sem dúvida. Mas me promete. Promete que você não vai matar ele. Tem uma coisa que eu quero perguntar na cara dele. Não achei que fosse capaz de tortura. Agora sou. E quero saber por que ele me traiu. Encara um? Sam, não esqueça dos suprimentos de Salt Knot City. Esplêndido. Vamos levar a carga a Salt Knot City e colocar todo mundo na rede. Que teria alguns arranhões, mas parece que eu me enganei. Pode oficializar? Que sempre que eu falo de você pro meu parceiro, ele fica todo animado e começa a dizer o quanto ele quer te conhecer. Ele tá bem interessado na rede Kiral. Tá topando a coisa toda e tal. Mas eu ainda tô tentando processar isso. O que eu quero dizer é que eu aceito experimentar. Mas sem nenhum compromisso a mais, se for uma opção. Se for, então, se importa de fazer as honras? Sam Bridges. É, bem-vindo à nossa casa na Cachoeira. Bem-vindo. Bom, valeu por vir até aqui. Eu sempre quis te conhecer. Eu sei o que você está pensando. É uma lontra na minha cabeça ou eu só estou feliz em ver você? Bom, os dois. Na verdade, a lontra é parente dos furões. Na minha família também tem furões. Mas chega de falar do meu irmão. Rapaz, você é difícil. Oh, sabia que as lontras conseguem sobreviver sem terra? Pois é, elas comem, dormem e até dão a luz na água. A única coisa que não fazem na água é se afogar. Entendeu? Porque elas são ótimas nadadoras. É, tá bom. Caramba. Você ri tanto quanto esse cara. Aliás, fica com isso. Vai ser bem útil pra você. Ah, nem esquenta. Eu tenho uma gaveta lontrada desses. Qual é? É? Lontrada? Essa foi boa, caramba. Poxa, você foi a única plateia que eu tive em tipo 12 anos.
Esse capuz foi feito pela minha grande e linda parceira de cosplay. Ela é fantástica. Ele tem costura tripla. E seda. Ela é incrível. Usa ele e você também vai poder andar nas corredeiras sem medo. A menos que tenha medo de ficar um gatinho. Miau. Sacou? Sério. Nadinha. Quer saber? Beleza. Vai lá. Vai, tá bom? É, faz amizade com o Rio. Quanta diversão. Esperar, e aí vi a hora. Desculpa. Eu me atrasei. Tem chuva nos olhos. Espera um pouco. A gente fala da Rede Quiral, ele fica todo: eu tô dentro do CA até o fim! Que é exatamente como eu me sinto. Pode oficializar? Ajuda, Sam. Thank you.
não teria sobrevivido sem um apoio externo. A rede Quiral poderia fazer uma grande diferença, facilitar o controle dos concertos. A gente vai ter a chance de se erguer. Nos deu um presente mais precioso do que imagina. Quando perdemos Middle North City, parecia que a violência não teria fim. Cada dia parecia ser o último. Mas aqui estamos. Pela graça de... É, bom. Só falo que eu não acredito em milagres ou sorte. Nem pensar. Ponho fé nas pessoas. E foram elas que nos salvaram. Como você fez hoje. Agora a gente junta os cargos e faz o mesmo pelos outros. Puxa, eu sinto muito. Tento levar isso pros outros. Valeu demais mesmo. Boa, Sam. Vou preparar os suprimentos pra você. Nem preciso dizer pra tomar cuidado quando vier buscar. Obrigada, Sam. Salvou South North City e tornou a nossa população ainda mais próxima. Você está na metade do caminho, quase unindo nosso país de novo. Escuta, tem uma coisa que eu preciso te contar. Roteamos as ligações no sistema antigo. As linhas devem estar com problema. Eu vou dar uma olhada. Tomara que não seja nada sério. Sam, detectei um pico quiral. Bem na sua área. Esses números estão absurdos. Isso explica a interrupção do serviço. Seja qual for a causa, pode ameaçar as North Cities. Vai lá investigar.